Uma lenda conta que há 1800 anos, a humanidade quase foi exterminada pelo demônio Orochi e seus seguidores, os Hakeshis. No entanto, eles foram derrotados e selados por três tesouros místicos dos clãs Kusanagi, Yasakami e Hata. Esses três tesouros foram separados e agora estão protegidos por cada clã. Episódio de hoje, estilo Kyokugen, versão brasileira, toca do coelho Fandub. Firme. Pai! Barry, vocês precisam sair daqui agora. Vocês têm que encontrar o meu mestre. Mas e você? Vocês são bons garotos. Eu sempre vou estar com vocês. Pai! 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 Acorda! Pai! Não. Eu nunca vou perdoar. Eu vou matar ele agora. Me deixa! Por que você não quer deixar eu ir? Terry, você é um covarde. Como você planeja vingá-lo? Se nem pode me derrotar. Já se passaram 10 anos desde aquele dia. Vocês vão ficar sentadinhos enquanto eu dou um show e batam palmas quando eu terminar, ok? E se sobrar alguma coisa de você, a gente joga isso fora. Aí. É, tá brincando comigo, é? O quê? Esperem, seus canalhas! Ryo Sakazaki. Ryo Sakazaki? Esperem aí! Merda!
ataque. Não corre, não. Lute comigo. Aí. Eu tenho uma pergunta pra você. E quem você pensa que é? Ai, meu Deus. Eu já que assim, então... Então pode falar. Muito bem, chegamos a Geese Tower. Billy Kane. Billy, você não pode fazer nada além de me espionar. Você tá enganado. Vocês não sabem jogar limpo, não é? Falando nisso, cadê o Binimaru? Dá licença, dá licença, dá licença, sai da frente! Ei! Mas que diabos ele está fazendo? Tá legal. Como chegaram aqui tão rápido? Horas de táxi. Táxi? Mas como vocês sabiam o caminho? Usamos a cabeça. Hã? Mas e ele? Liga leve aí. Mas é o Billy, o campeão de Salt Town. Isso tá ficando é muito bom. Lá vou eu! É o cara do aeroporto. Que? É um dos seus? Cai fora! Eu nunca vi esse esquisito. O quê? Eu sou o Benimaru e vou acabar com vocês. Eu não tô nem aí se você é o Benimaru ou Pirarucu. Só não atrapalha! Hã? Pirarucu? Não estraga meu lindo nome. Eu sou o super lutador Benimaru! Tá pensando o quê, hein? Agora eu te arrebento. Ih, deu ruim. Foi mal aí, cara.
Ele tá com a gente. Pode deixar que daqui pra frente nós cuidamos dele agora. É, mas a luta mal começou. Ei, quietinho aí, tá? Fala isso pro seu chefe. O Gizzy não vai impedir o meu estilo de luta, mesmo que ele tente. Se quiser lutar, vamos pro ringue. Então, quem são vocês? Sou Kyo Kusanagi, do estilo Kusanagi. Oh, você é popular, quem diria, o grande Kyo Kusanagi? Pode me chamar de Ryo do estilo Kyokoken. E o grandão aqui é o meu amigo, Goro Daimon. É, já ouvi falar de você. Você é um mestre de judô, não é? E eu? Fala de mim, fala, agora é minha vez, não é? Você é o Piraruku, é um prazer te conhecer. Sabe, tão afim de ir comigo até o meu dojo? É claro, vamos nessa. Bora! É como pode? Não acredito que ele não conhece o grande Benimaru Nikaido. Esse cara só pode ter problema. Escuta, essa é a sua chance de ficar famoso cabeça de barro. Ei, fala perto de mim, hã? Cai fora, irmão. Me chamou, senhor. Não se incomode mais com o dojo do Sakazaki. Sim, senhor. Sou eu. Sim. Versão brasileira Toca do Coelho Fandub. Direção de dublagem Wesley Lopes. Com as vozes de Diógenes Santos, Ítalo Loser, Paulo Barbosa, Emanuel Weimer, Elvio Oliveira, Yuri Scott e Wesley Lopes.